Ai, mãe, olha essa revista aqui que eu achei. Olha, Nossa, que legal! é minha revista preferida. O nome dela é Mundo da Imaginação. Ah, essa é a minha preferida também? Sério? Sim, tem todas as novidades doidas que acontecem pelo mundo. Mas olha, eu vou te falar uma coisa: tem alguém demorando pra sair desse banheiro? Meu Deus, tô aqui esperando já e essa menina não sai? Olá, pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais vídeos para vocês do mundo da imaginação. E estamos aqui junto com a minha mãe. Olá, pessoal, tudo bem? Pessoal, estamos aqui na crechinha. Mãe, Oi. liberaram um banheiro, pode ir. Ai, não, mas aqui não tá muito agradável, não. Vou depois. Por quê? Vou depois, vou depois. Ok. Pessoal, estamos aqui na creche e, como vocês já estão vendo, tem duas crianças aqui. Mas lá em cima tem mais. Ah, mas também a gente redecorou a creche aqui. Sim, ó, agora tá mais bonito, né? Antes só feio. Ó, Sim. aqui é lugarzinho, poltronas, né? Para meninos, para a espera do banheiro masculino. E aqui é rosa, para a espera das meninas, né? Pro banheiro, para entrar aqui no banheiro igual a mãe. Isso. Tava lá, né? Então, ó, a cozinha é nova. Olha que linda essa cozinha. Tem até um bolo assando. Muito fofo ficou, né? Eu gostei da crechinha. Eu gostei da nova decoração do Deco. Eu também, achei bem fofinha. Ficou bonito. Então, pessoal, já nasceram quase, acho que todas as crianças, né? Todas, todas. Todas as crianças. Essa aqui é a Garate, a criança, ou, né, o Garate. O Bronk, a criança. Oh, não chora, Garage. Temos ótimos planos para vocês. Aqui, pessoal, é Constance. Eu ia falar que esse aqui é um elfo. Achava que era uma criança. Esse aqui é a Alice. Alice. O Cody. A Erika. A Jéssica e o Cotton. O Cotton é meu irmão, pessoal, porque é Ele é filho. meu filhinho. E esse aqui é meu filho Dan. Olha que lindo que ele é. Ele é lindo, né? Tem um cabelinho de bad boy. Bad boy, bad boy, what you gonna do? Que é isso, mãe? E, pessoal, hoje a gente vai fazer um passeio com Vamos eles. levar essas criançadas, porque elas estão cansadas de ficar brincando aqui. Elas querem passear lá fora. Sim, sabe onde a gente vai, crianças? Na nossa ilha particular. Olha a voz da mãe. Ai, desculpa, Dan. Você não tá bem na minha frente. Partiu, criançada. Cata todas as crianças aí, Ju. Eu vou Eu vou. catar as duas que estão aqui embaixo. Tem certeza, mãe? O que é? Será que não vai bugar? Tá, então eu vou deixar ele aqui. Bronk. Vou levar só meu filho, o resto você leva. Oh, Cotton, pais falecidos. Não, mas é meu filho, eu tô aqui, tô viva! Tá escrito Tô lá. viva, eu tô muito viva. Sai fora! Não esquecemos ninguém? Não, Aqui, né? ó, esse garoto aqui tá parado. Oh. Garrete. Siga-me. Garrete, vamos lá pra nossa. Teleportation! Nossa, já chegaram aqui antes de mim? Pode vir, mãe. Peraí. Chegamos! Mãe, olha aqui, é uma tomate seed. Você achou tomate? Não creio! Quebrei esse matinho aqui, ó. Para tudo! Vou quebrar tudo os matos agora. Tomate a gente não tinha achado. Olha, tomate! Yeah! Nossa. Crianças, quem comportar vai tomar sorvete. Sim. Ó, mãe, um aqui atrás, ó. Hã? Um aqui atrás. Aqui, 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 aqui. Te dei. Então, ó. Cada um pode se sentar aqui numa cadeira, ó. Ela é bem confortável. Tá? Sem problemas nenhum. Vocês podem ir em qualquer cadeira. Ou! Oh, para quieta aí, fia. Ei! Criança! Criançada, todo mundo aí de boa na lagoa, hein? Sem fazer bagunça aqui na nossa ilha. E meu filho não veio? Ele tá aí, mãe. Tá te seguindo. Cadê ele que eu não tô vendo? Tá te seguindo igual um louco. Olha lá. Não enxergo ele. Mãe, vamos dormir, né? Vamos dormir aqui mesmo? Na ilha? Que tem cama, né? Ai, meu
O meu baby lindo, maravilhoso. Olha, Coto! Eu esqueci que ele tava aqui agora, né? A mãe colocou ele aqui. Por que eu não posso dormir? Porque não tá noite ainda. Não? Não. Aí, pode dormir. Agora dá pra dormir. Eu tinha testado a cama da mãe, né? Pra ver se tava macia, se tava fofinha. Eita! Ah, que isso? Então vamos lá. Crianças, e quem quer sorvete? Sorvete, sorvete. Eu vou pegar o baby aqui para as crianças conhecerem ele. Venha, baby. As crianças saem correndo. O baby tava assistindo TV ali, o Nyan Cat. Cadê o Dan? É o programa preferido dele. Mãe, o Dan ele tá lá na creche. Então, o meu eu não tô enxergando. Ó, crianças, o baby. Olha o baby, que bonitinho. Nossa. Olha, baby, lindo. Ai, o menino falou que acha que eu tô só engraçada. Aham. Tá fazendo sorvete? Ele tem um bom gosto. Tá fazendo sorvete? Eu vou fazer sorvete agora, mãe. Ai, depois vamos plantar esses tomates lá perto de casa. Sim, lá na plantação lá da... Da vilinha? Isto. E aí, criançada? Quem quer brincar? Olha aqui, venham aqui pra vocês verem o Dumbo. Quantas crianças tem? Muitas. Conta. Vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tem sete. O meu filho invisível e com o seu seria nove. Eu fiz nove. Fez nove? Nove casquinhas de sorvete. E pra mim? Você também quer? Dá pra fazer um pra mim? Dá. Dá outra aqui! Ai! Fazer um pra mim também. Ô, moça! Oi! Moça! Oi! Tá me vendo? Não! Aqui, ó! Oi! A Thay do caça! Aqui, ó! Tô te vendo! Fica no sufete! Vai ficar querendo! Ai! Eu amo a minha mãe! Pode contar! Aqui, gente. Aquela moça lá é mó fada, gente. Não vai lá pedir sorvete pra ela. Será que é ela que vai ser a tia da classe? Não fala nada. Ah! Menina malvada. Ó aqui. Ai! Macuou! Vamos fazer aqui, ó. Eu vou fazer 3 de bolas de morango. Meu baby. Por um momento eu tinha esquecido como é que fazia a bola de sorvete, mas daí eu lembrei que era com açúcar. Um, baby. Dois, três. Você vai querer de morango, de blueberry, de melancia ou de... Qual é o nome? Maçã. De blue. Blue? Então já coloca mais um aqui. Você tá fazendo sorvete pro lado de fora? Não, eu tô fazendo pro lado de dentro. Ah, foi sua impressão, então, entendi. Sim, eu vou fazer um de maçã pra mim. Diferente de maçã. Eu sou diferente, né, mãe? Crianças, depois que vocês tomarem sorvete, nós temos outra surpresa pra vocês. Sim! Só quem se comportar que vai ganhar a surpresa. Nossa, mãe, por que fazer isso com as crianças? Fica aterrorizando as crianças. E a sorvete, sai ou não sai? São nove? O sol tá indo embora, sim. Nove. Não, nove é só pras crianças. Nove só pras crianças? Nossa, que esgulosas. Fora que o teu filho não tá aí e o meu, você disse que ele tá me seguindo, mas eu não tô enxergando. Tudo bem. Pronto, eu só não vou dar de presente pra eles, é só porque eles ficam bravos, tá? Então, né? É Tirete. Só de brincadeirinha. É, então, ó, tô aqui um pra você, ó. Eles não aceitam, eles não gostam de coisa assim, né? Só... Ok, mãe, tô um sorvete aqui pra você de blueberry, já que eles não gostam. Dá um pro seu filho, ó, um de morango pra ele. Nossa, eu tô com fome mesmo. Me dá todos que eu vou comer tudo. Não. Ah, sério mesmo?
fome, de verdade, senão eu vou morrer. Mais? Peraí, esse aqui vai encher todas as barrinhas agora. Pronto. Aê. Oh, gente, que fofas, né? Tá, eu vou deixar esses sorvetinhos aqui, ó. Oh, esse aqui é meu. Bem que não tem. Eu vou levar um pro meu filho de blueberry, tá? Vamos deixar as crianças aqui? Não, elas vão lá pra passear. Tá, então acho que é isso, né, crianças? Olha, que nossa ilha... Quem gostou de vir na ilha? Eu! Eu! Eu só tô escutando uma voz. Eu! Ah, agora várias vozes, muito bem. Tá, vamos voltar lá pra casa, pessoal. Barra... É, pra casa. Não, vamos primeiro pra vilinha pra eu pegar meu filho também, né? Porque eu tenho que levar meu filho junto. Porque além da gente tomar sorvete, a gente vai andar a cavalo! Sim! Vamos cavalgar. Pessoal, acho que meu filho tá aqui, né? Filha? Não? Ah, Colton, agora eu tô te vendo. Ele deve estar lá na sua casa. Deve. Estranho, eu coloquei pra ele não ficar na minha casa. Colton! Não, Colton é meu filho. Vem roubar o filho dos Dan, outros. Dan. Não vem roubar o filho dos outros. Mas você acha que ia roubar meu irmão? Ah, não, eu tô na nevasca. Gente, eu não botei nome no meu cavalo até hoje. A mãe não gosta do cavalo. Do meu Pegasus. Né? Pera aí, eu vou escolher um nome pra ele agora. Tu. Vem, Dan. Ó, Dan, um sorvetinho pra você, tá? É, aqui, ó. Eita. Inventário. Filho, sumiu, não tô vendo sumiu, de novo. Sumiu sorvete. Dan, você como é meu filho, ó, vai montar aqui na nevasca, porque ela é importante pra mim, né? Cadê meu filho? Tá aqui. Pronto. Vamos lá, criançada. Fica aí, calma aí. Ó, gente, que massa ele. Só tem esse. O quê? Com cela? Só. Tem que comprar a cela. Ou fazer, mãe. É, ou fazer. Vamos fazer, né? Eu não sei como faz. Faz aí. Eu sei. Eu vou lá. Qualquer coisa eu vou ter que fazer uma leve faxina de vacas. Para pegar couro. Acho que tem couro. Deve ter, mas, né? Caso não tenha. Tem. Quantos cavalos são? Deixa eu ver. Vou fazer duas celas, porque, é, né? Duas tá bom. Porque eu não sei quantas. Sete, na verdade. Tem sete cavalos, sim. Domesticado. O que, que é isso? Domesticado, eu não sei. Acho que domesticado não é tudo. Nossa, mãe, eu coloquei dois ferros um em cima do outro, deu um gráter. Sério? Aham. Deve ser alguma coisa. Sorte que aqui na 1.7.10 dá pra fazer couro. Dá pra fazer cela. Quem mandou você fugir, sua vaca? Ai, ai, ai. Volta pra lá. A mãe é maldosa com os bichinhos. Não sou, não. Você fez uma sachina. Você matou a vaquinha na frente Outra? Do filho. Você fugiu também? Ó. Meu filho tá aqui? Eu não tô enxergando. Ele tá vendo você matar os outros, mãe. Outro? Os outros? As vaquinhas. Ai, todo mundo come vaca, nem vê. Verdade. Você, ó, montar no cavalo. Isso, olha que bonito. Fica aí. Ok? Tem mais algum... Ah, aqui, ó. Nossa, que crianças lindas. O menino para montar no cavalo. Pronto. Oh, que lindo. Nossa, tô escutando a tua gata dando uns gritos lá, muito doida. Mas ela tá mesmo. Ai! Ai! Que foi, Lady, aí que você tá miando? Hã? Né, mãe? Tá,
Tá, mãe, vamos lá fazer as bets. Ah, e as crianças ficaram muito fofas nos cavalitos. Ficaram, vamos dormir? Dormir não. Ah, dormir. Porque senão vai que aparece zumbi aí mata elas aí, né? Já viu. Lady! Peraí. Tô chegando, hein? Se a Lady me bater, o Totó vai vir, ó, e vai matar a Lady. Então, Lady, pronto, se esperta. Que. Não me bata. Tá deitada? Oh. Ok, vamos lá fazer backpack rapidinho. Senão a Lady, né? Me arranha inteira. Em fatias a Lady vai me fazer. Ok. Então, ó, pessoal, a gente vai fazer uma de lã verde. Que é mais fácil, é mais... E é bonita, né, mãe? É. A de lã verde. Todas as de lã eu acho que são bonitas. É mais bonita que algumas que são mais difíceis de fazer. Olha que bonita, parece de limão. Parece. Mas só ficando aqui, por aqui no vídeo, eu espero que tenham... Olha, oi, Cotton. Ah, você apareceu aqui, não tava te vendo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostar, deixe seu like, seu favorito, compartilhe nas redes sociais. E até o próximo vídeo, tchau. Tchau, galerinha. Uhul.